A Volkswagen comemora neste mês de maio 40 anos de produção do Gol, um dos carros mais emblemáticos da marca no Brasil. O Gol nasceu no dia 8 de maio de 1980, na fábrica da Volkswagen em Taubaté, São Paulo. A missão naquela época era substituir o Fusca e, para ajudar o amigo, o Fusquinha emprestou o motor 1300 refrigerado no início. E se hoje o Gol agrada pelo desempenho, antigamente a vida era um pouco diferente. O primeiro Gol não tinha esta boa potência do motor 1.6 atual e era mesmo um carro popular, mas de mecânica simples. Em 1981, o hatch ganhou um motor mais potente, 1.6, mas também era refrigerado. E assim ele foi dando passos mais largos para chegar ao que se esperava do modelo no início, que era um carrinho mais disposto. A mecânica simples e o estilo discreto sempre estiveram no seu DNA. E em 1988, essa simplicidade foi deixada de lado pela Volkswagen, porque surgia aí o Gol GTI, o primeiro carro a trocar carburador por injeção eletrônica no Brasil. E se o Gol já tinha o respeito dos chefes de família, passou a ser o sonho de consumo também dos jovens, especialmente aqueles que clamavam por esportividade. Afinal, não era qualquer um que alcançava os 100 km por hora em apenas 8,8 segundos e tinha uma velocidade máxima impressionante de 190 km por hora. O Gol GTI só não contribuiu muito para o volume de vendas, pois ele tinha um preço salgado na época. Segundo entusiastas automotivos, o valor do Gol GTI em 89 superaria fácil a casa dos 160 mil reais nos dias atuais, uma faixa de preço onde a gente encontra picapes médias, SUVs e até sedãs de luxo. É, mas isso não afastou o público em geral do carrinho da Volkswagen. E ele continuou fazendo sucesso nos anos 90 em diante. Quem é que não lembra aí do Gol Bolinha? E nestes 40 anos, entre versões especiais e novas gerações, o Gol ficou na liderança do ranking de mais vendidos do Brasil por incríveis 27 anos. Um recorde que vai demorar para ser quebrado. No momento, a bola da vez é o Chevrolet Onix. Ele está ali na ponta da tabela desde 2015, mas há um longo caminho para bater o recorde do Gol, se é que isso vai acontecer. E falando nele, a Volkswagen já está trabalhando para apresentar a nova geração nos próximos anos. Só que o projeto vai demorar um pouquinho por conta da pandemia do coronavírus. E essa é a grande expectativa para tentar recuperar as primeiras posições. Se por um lado o visual do Gol não esbanja a modernidade, assim como outros concorrentes, por outro, o hatch tem se esforçado para acompanhar a evolução no setor automotivo, e isso temos que reconhecer. Um exemplo desta evolução foi a chegada do câmbio automático no Gol em 2018. Falta agora novos sistemas de segurança, como os da dupla Onix e HB20, um alerta de ponto cego, de frenagem de emergência e um motor turbo. Quem sabe com um pacote parecido com esse aí o Gol não volta a ter o sucesso de antes. Mas eu lembro a vocês que o carro não está tão em baixa assim não. Em 2019, ele foi o quinto carro mais vendido do Brasil, com 81.285 unidades. Claro, a diferença é grande para o trio Onix, HB20 e K. E você, já foi dono de alguma geração do Volkswagen Gol? Ainda acredita que ele vai voltar a ser o carro mais vendido do Brasil? Conte a sua história aqui no canal do Carro Arretado ou pelas nossas redes sociais.